Não, not really. Não, de fato não é. You have the church fathers talking about depending on the Holy Spirit. Os pais da igreja já falavam sobre depender no Espírito Santo. You have Lectio Divina in the, I think, the Byzantine tradition. Você tem na tradição bizantina a Lectio Divina. You have Calvin and Luther talking about depending on the Holy Spirit. Calvino e Lutero também falavam sobre depender do Espírito. I mean, it's all through history as people recognize the need to depend on the Holy Spirit. Ao longo de toda a história, as pessoas reconheciam a necessidade de depender do Espírito. Except when you get to the radical enlightenment. Até que você chegue no iluminismo radical. People say we can do this on our own. E aí que as pessoas começavam a falar: não, não, a gente pode fazer isso sozinhos. So the grammar and studying the history. Então, a gramática, o estudo, a história. But yeah, grammar and history are very important. E claro, a gramática e a história são muito importantes. Most of my writing, most of my scholarship is to make the historical background available. E, na verdade, a maior parte dos meus escritos acadêmicos são para disponibilizar o pano de fundo histórico do texto. Yeah, I wrote a background commentary for that specific purpose. Eu escrevi um comentário da história e cultura, o pano de fundo da Bíblia, com esse propósito. But if it's just grammar and history, Porém, se é apenas a história e a gramática, if we're treating the Bible like just any other book, se estamos tratando a Bíblia como se fosse qualquer outro livro, apenas, we're forgetting that it's God's word. então nós estamos nos esquecendo de que se trata da palavra de Deus. The Bible is an inspired text. A Bíblia é um texto inspirado. Because it's a text, we need to pay attention to it textually. Agora, por ser um texto, nós precisamos dar atenção textual para ele. We need to pay attention to the grammar and the history. Precisamos prestar atenção à gramática, à história por trás do texto. But it's not just any text, it's an inspired text. Mas não é qualquer texto, é um texto inspirado. It's not just anybody's word, it's God's word. Não é a palavra de qualquer pessoa, é a palavra de Deus. And so, with this text, we want to listen in a special way. Então, com esse texto, queremos ouvir de uma maneira especial. To listen with faith. Ouvir com a fé. Faith that's expressed in obedience. A fé que se expressa em obediência. So we embrace this book in a way that we don't embrace. Então, nós recebemos, abraçamos esse livro de uma forma que nós não fazemos com outros livros.